Fala aí, galera, deixa de novo com mais um vídeo. Hoje, galera, vou ensinar você a fazer um canhão automático que dispara tudo automaticamente. Não precisa de você ficar indo lá apertando, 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 apertando para ele disparar as TNTs. Eu ensinei ele uma vez, só que ele não era automático, ele era semi-automático. Esse aqui é 100% automático e muito cuidado a fazer para não acontecer isso aqui, beleza? Eu fiz vários testes e a maioria deu errado. O canhão acabou se explodindo. Esse aqui acabou dando certo, só que eu mexi um pouco nele, eu tentei modificar ele e deu nisso aqui. Então muito cuidado a fazer o canhão. Teve outro que deu certo também, que eu acabei tentando modificar ele e também explodiu. Foi esse aqui, o primeiro que eu fiz, deu mais certo, fez um buracão e ele tava aqui. E galera, lembrando também que na 1.9 esse canhão não funciona, porque parece que na 1.9 as TNTs ganharam mais força. E então, eu tô tentando bolar um projeto de um canhão pra 1.9. Então vamos lá, galera. Pra fazer o canhão, você precisa de ejetor, né? Pra quem usa no inglês aí, é o dispenser. Muito cuidado, galera, que se você usar o liberador ao invés do ejetor, ao invés de colocar uma TNT, ele vai simplesmente jogar ela assim. Então tem que ser o ejetor. Esse aqui não é pausado, beleza? Muita atenção nisso, tem que ser o ejetor. Então vamos lá, ejetor, redstone, repetidor de redstone, comparador de redstone, um botão, tanto faz, pode ser de madeira ou de pedra, slab, laje, né, no caso, meio bloco. Eu coloquei o idioma errado aqui, eu não sei como é que eu vou fazer pra voltar lá. Depois eu olho no vídeo, velho. Bom, galera, é o seguinte. Eu vou mirar ele ali, ó. Vou mirar ele só pra fazer tutorial mesmo. Todo mundo sabe que a água escorre 8 blocos, então a gente vai fazer o seguinte: colocar os ejetores, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e aqui uma laje. E aqui, eu recomendaria você fazer assim também, mas além de ficar com muita força, ia ficar muito difícil fazer o circuito. Então vamos fazer só assim mesmo, e aqui você pode colocar qualquer bloco. Agora você vai subir aqui e aqui, colocar um outro ejetor aqui. E atrás dele você faz tipo uma escadinha. Assim. E agora você pega essa redstone, passa ela aqui, segurando o shift, beleza? Porque se você não segurar shift, ela vai simplesmente abrir o ejetor ao invés de colocar a redstone. E aqui, galera, você tem que pegar essa redstone aqui, fazer uma curva para ela não entrar em contato com esse bloco e acabar ativando esse ejetor. Bom, por enquanto o sistema está quase pronto. Mentira, não tá quase pronto não. Agora vocês vão colocar o seguinte: vocês vão pegar o repetidor de redstone, pode colocar um bloco atrás aqui pra garantir. Faz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E puxa a redstone até aqui. Aqui você vai perceber que vai entrar em contato, então você coloca um bloco aqui que não vai ter problema. Agora é que tá o problema. Essa redstone aqui vai entrar em contato com esse ejetor. E pra resolver isso, a gente vai simplesmente subir mais um bloco aqui e fazer uma escadinha dessa aqui, ó. Aí você pode descer essa carga aqui. Aí não tem problema nenhum. Bom, aqui você vai colocar um comprador de redstone ativado, ligado nele mesmo dessa forma, beleza? Porque assim vai ficar comparando a carga e vai lançar várias TNTs aqui. E aqui você pode subir mais um bloco para TNT ficar bem certinho aqui e reto, beleza? Bom, agora esses níveis aqui. Vocês vão colocar apenas alguns no nível 4. Eu vou colocar apenas 4 no nível 4. O resto eu vou colocar tudo no nível qualquer, só pra testar mesmo, beleza? Depois, com o tempo, a gente vai modificando essa parada. Agora, galera, a partir dessa carga aqui, você puxa pra cá. Coloca um repetidor mirado pra lá. Um pouco mais pra cá, pra não ter problema com aquela redstone ali. E passa pra cá. Aqui você vai colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pode colocar até. Pode ser só 11 mesmo. 11 repetidores aqui. E ele passa ela um pouco pra frente aqui. Passa ela pra cá. Volta ela aqui. E liga ela aqui. Bom, agora vocês sabem, galera, que a redstone ela vai quebrar a carga no meio do caminho. Então é só você fazer um teste e ver onde é que ela vai cortar. Ela acabou mais ou menos aqui, então eu vou colocar um repetidor aqui, outro aqui e um outro aqui. Aí não vai ter problema. É por isso que eu falei pra colocar menos aqui, olha, porque ali você já colocou três, então você pode quebrar um aqui para economizar. Então,
Agora você vai colocar todos no nível 4. Só pra garantir, galera, vocês podem colocar também um repetidor de redstone aqui. Lembrando que todos eles têm que estar no nível 4. Eu vou só deixar esse aqui não, porque já tem bastante ali e ali. Bom, agora eu vou dar uma dica pra vocês. Vocês vão pegar a TNT, colocar ela no mouse e ir apertando 1, 2, 3 e 4 infinitamente. Aí é só você abrir e colocar 3 packs em cada, isso não importa, beleza? Nesse aqui você pode colocar ele cheio de TNT, porque ele vai lançar várias. Bom, agora é só você pegar a água e colocar ela aqui. E só pra garantir, galera, fique com um balde de água na mão, porque qualquer coisa é só você encher de água aqui, que não vai ter problema nenhum, beleza? Bom, eu acho que tá tudo certo. Vamos fazer o teste. Vamos ativar aqui. E bora. Com um balde de água na mão, você esquece aqui, ó. Bom, galera, tá funcionando. Esse é o canhão. Esse é o canhão, galera. É, ele fica automaticamente lançando várias TNTs infinitamente. Porque essa carga vai ficar sempre indo e voltando aqui. Passando pelos injetores. Vem e volta, passa os injetores e por aí vai. Infinitamente, beleza, galera? Então vamos esperar um pouco aqui e ver o que que vai acontecer, beleza? Tem umas TNTs indo tão longe que eu acho que isso está explodindo no ar. É, mas tá quebrando só um pouco. Então para resolver isso você pode diminuir um pouco o delay, mas muito cuidado ao mexer no delay do repetidor, porque pode acontecer o que aconteceu ali. Então vamos lá, galera, vamos diminuir esse para ver. Pra melhorar alguma coisa. Melhorou só um pouco, então eu vou diminuir mais um pouquinho. Assim melhorou, galera. Assim ficou bom. Então é isso aí, ó. O primeiro fica em 4, o segundo também. O outro em 2, o outro em 4. Então, galera, são 3 no nível 4. É, um no nível 3 e um no nível 2. Decorem aí. E bom, galera, com o resultado final foi esse aqui, beleza? Com aquele spec de TNT deu pra fazer esse estrago aqui. É, o outro aqui do lado foi mais. Só que eu não me lembro muito bem, mas eu acho que eu fiz um canhão duplo, beleza? Aquele que eu falei que dá mais trabalho pra fazer. Mas, então esse é o resultado, beleza? É, meu alvo naquele canhão foi o tempo, só que eu fiz ele um pouco errado. Se eu miro certinho o tempo já era. E aqui foi só pra mostrar pra vocês mesmo, beleza? Então, galera, com os 9 packs de TNT que estavam aqui dentro, deu pra fazer esse estrago aí da hora. É, se vocês fossem jogar FEC com uma base à vista, ou então uma base de obsidian, vocês teriam que colocar areia. Só que a areia, ela quando cai, acaba quebrando aqui na slab. E eu não entendo por que isso acontece, mas é isso aí. Bom, galera, se você gostou, compartilha esse vídeo com seu colega, beleza? Não esqueça de deixar aquele like, porque isso me ajuda bastante. E comenta aí o que você achou. Critica também, porque a gente melhora o conteúdo com as críticas, beleza? Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!